E aí pessoal, beleza? Eu sou o Ramon e seja bem-vindo ao canal das curiosidades, o seu canal de curiosidades aleatórias que geralmente fala sobre alguma coisa qualquer. Então, antes de começar, já deixa o dedo aí no like e inscreva-se no canal para sempre ficar por dentro dos novos vídeos. E esse vídeo aqui é o patrocínio da World of Warships, um jogo completamente gratuito e disponível para computador. É um jogo de guerra naval onde você controla incríveis barcos que existiam durante as guerras. São mais de 300 barcos altamente detalhados e realistas. O jogo possui efeitos climáticos, personalização, upgrades e sempre com novas missões e eventos. Você pode jogar com diversas classes de barcos, como por exemplo os contra-torpedeiros, que são os mais rápidos e ágeis do jogo, os encouraçados, que são os mais resistentes contra os ataques, os cruzadores, que são excelentes para fazer manobras e escapar da artilharia inimiga, e também os incríveis porta-aviões, de onde você controla os aviões para soltar bombas e lançar torpedos nos seus desafetos. Então, se você procura um jogo de guerra com explosões, adrenalina e estratégia, esse é o jogo certo. Você tem torpedos, metralhadoras, balas de penetração, cortina de fumaça para se esconder em alto mar, você pode destruir o motor do barco do seu inimigo e até mesmo deixá-los em chama, além de contar com aviões para explodir e detonar todos eles. E não para por aí, logo logo o jogo estará disponibilizando submarinos. Sim, em breve você vai poder jogar com esses caçadores invisíveis, seus inimigos não terão chance nenhuma. Então vai no primeiro link que está aí na descrição e faça já o download gratuito do jogo, disponível para o computador. E mais, utilizando esse código aí ao se registrar, você receberá 700 dobrões, 7 dias grátis de conta premium, 1 milhão de créditos, o barco USS Charleston com camuflagem da bandeira dos Estados Unidos e o barco premium japonês Isuzu. Com todos esses brindes você começará o jogo com pé direito e poderá se divertir e relaxar aí na sua casa sem ver o tempo passar jogando World of Warships com seus amigos. Então não perca tempo, link na descrição. E bom pessoal, esses foram os países que nós vimos até agora, tudo bem? Então dá uma pausazinha aí, dá uma olhada. Bom, sem mais enrolação, vamos nessa. Com mais de 83 mil quilômetros quadrados, os Emirados Árabes Unidos é o 114º maior país do mundo e o 92º mais populoso, com cerca de 9,6 milhões de habitantes. Porém, cerca de 88% de sua população é composta por estrangeiros, em sua maioria indianos, paquistaneses e filipinos, que vieram como mão de obra barata. Sua capital é Abu Dhabi, que com quase 1,5 milhões de habitantes é a segunda maior cidade do país. O país é subdividido em 7 regiões, ou emirados. O maior deles é o de Abu Dhabi, que cobre quase 87% do território. A unificação dos Emirados se deu em 1971 e cada um possui total soberania sobre assuntos internos. Antes da União, o país era conhecido como Estados da Trégua e era um território controlado pelos britânicos. A tentativa inicial era formar um país com 9 emirados, o que incluía o Catar e o Bahrein, mas não conseguiram chegar a um consenso para a união. A língua oficial do país é o árabe, mas a mais falada é o inglês, justamente por possuir muitos estrangeiros. O país detém a 7ª maior reserva de petróleo do mundo. A maior parte está com o Emirado de Abu Dhabi, com cerca de 80% das reservas. Dubai, conhecida pelos seus megaprojetos, é o emirado mais populoso do país, mas somente 7% de sua economia depende da exploração do petróleo. Sua economia é impulsionada por empresas transnacionais e pelo turismo. São mais de 15 milhões todos os anos. O prédio mais alto do mundo fica na cidade. O Burj Khalifa, construído entre 2004 e 2009, possui 163 andares e 828 metros de altura. O nome Burj Khalifa significa Torre de Califa. Califa é o nome do presidente do país. A cidade também abriga o único hotel 7 estrelas do planeta, o Burj Al Arabain. O hotel em formato de vela é um dos mais famosos do mundo. A diária em sua suíte real custava mais de 260 mil reais em 2018, imagina agora. E é nesse hotel onde está a quadra de tênis mais alta do mundo, instalada no heliporto do prédio. Está a 210 metros de altura. O mesmo ponto também já serviu de campo de golfe. E continuando falando em hotéis, o mais alto do mundo também fica por lá. O Girova Hotel possui 356 metros de altura. Além disso, a cidade também possui o luxuoso Atlantis Dubai, que possui suítes subaquáticas e até réplica de Atlântida. Dubai abriga 3 das 10 maiores ilhas artificiais do mundo, porém as de lá são as mais belas. Tem a ilha onde é realizado o circuito de Fórmula 1, tem as ilhas em formato de palmeira e o arquipélago em formato do mapa mundi. Um fato curioso da fronteira do país é que ele divide o Oman em dois, já que separa a província de Musadam do resto do país. Além disso, possui um enclave do Oman e dentro desse enclave há um enclave dos Emirados Árabes Unidos. Ou seja, ali não tem como você ir de um ponto a outro do país sem passar pelo território do Oman. Resumidamente, você tem um pedaço dos Emirados que está dentro de um pedaço do Oman que está dentro dos Emirados. Cada emirado do país possui uma família monárquica, cada uma liberada por um emir ou um príncipe. Ao todo são 7 príncipes e eles escolhem um deles para o cargo de presidente. Esse cargo sempre esteve entre o príncipe de Dubai e o de Abu Dhabi, que é presidente do país desde 2014.
Um fato curioso é que uma das 6 esposas do emir de Dubai, uma princesa, fugiu para a Inglaterra recentemente. O sistema judiciário do país é dividido em 2, no civil e no islâmico, que é somente aplicado aos muçulmanos. E por ser um país islâmico, os costumes lá devem ser levados a sério, mesmo se você for estrangeiro. Bebidas alcoólicas são em locais autorizados e não para muçulmanos. Em alguns emirados, elas não são comercializadas. Relações sexuais fora do casamento são ilegais. Casais só podem compartilhar o mesmo quarto se forem casados. Só marido e mulher podem dar de mãos dadas. Demonstração de carinho em público são proibidas. Comer, beber, fumar e até mascar chiclete em transporte público é infração com risco de multa ou prisão. Enfim, por lá você tem que andar com cuidado, porque qualquer coisa talvez possa se deixar em apuros. Diferente daqui, o fim de semana lá não é sábado e domingo, mas sim sexta e sábado. Domingo é o primeiro dia útil da semana. A data mais importante do país é o Ramadã, o mês sagrado do Islã. Todo ano ocorre uma data diferente, normalmente entre agosto e setembro, e é voltado para a purificação do corpo e da alma. Nesse mês, os muçulmanos jejuam do amanhecer ao anoitecer. Turistas só podem comer e beber nos hotéis, e todas as baladas fecham, já que nesse período, música ao vivo é proibida. Uma das mesquitas mais belas do mundo fica por lá. A mesquita de Sheikh Zayed, toda construída em mármore branco, é linda tanto por fora quanto por dentro. Além disso, é lá onde está o maior tapete do mundo, possuindo 5.624 metros quadrados, mais da metade de um campo de futebol. O maior porta-retrato do mundo fica no país. O Dubai Frame possui 150 metros de altura e é apelidado de a maior moldura do planeta. Além de ser impressionante pelos seus prédios, Dubai também é impressionante pelos seus shoppings. O Dubai Mall, o segundo maior shopping do mundo, possui um gigantesco aquário, enquanto o Mall of the Emirates possui a maior pista de esqui coberta do mundo. Sharjah, cidade ao lado de Dubai, é considerada a capital do mundo árabe. A cidade é ideal para conhecer mais a cultura e a história do povo. Outra cidade que merece visita é Fujairah, única capital do país localizada no Golfo de Oman e não no Golfo Pérsico. A segunda maior mesquita do país está lá. Infelizmente, só muçulmanos podem entrar em seu interior. O animal nacional do país é o falcão peregrino. Além de ser usado há séculos para caça, também é usado para evitar que pombos e pássaros façam ninhos nos edifícios. Na capital está o Louvre Abu Dhabi, a primeira e única filial do Museu do Louvre de Paris. O empreendimento pagou 525 milhões de dólares para ter o direito a usar o nome do Louvre. Há alguns anos, os sheiks mais ricos tinham grandes felinos e desfilavam com eles em seus carros, mas tê-los como animais de estimação acabou sendo proibido há alguns anos. Antes da era do petróleo, a mais famosa atividade econômica da região era a produção de pérolas, porém entrou em declínio após a Segunda Guerra. Inclusive, a pérola mais antiga do mundo foi descoberta recentemente por lá durante uma escavação, e data de mais ou menos 5.700 a.C. Em Dubai, o esgoto é um problema, já que as grandes obras foram feitas sem uma rede de esgoto adequada. Milhões vivem sem ele, utilizando em sua maioria fossas. Por isso, veículos com resíduos de esgoto acabam fazendo filas quilométricas nas estradas. Além disso, outro problema por lá é a água, visto que praticamente toda a água do país vem das usinas de dessalinização, e sem elas, a reserva do país é de apenas 4 dias. Por lá, é proibido criticar o governo e falar mal de Dubai nas redes sociais. Cuidado com os medicamentos que você anda, pois você pode ser preso por tráfico de drogas, pois alguns são proibidos, pornografia também. Além disso, faça tudo, só não mostre o dedo do meio a alguém. A maioria dos trabalhadores de canteiros de obra são estrangeiros e trabalham por até 14 horas por dia, sob forte calor. Seus salários são baixíssimos e vivem nos subúrbios da cidade. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí. E bom, por hoje é só, até a próxima, valeu e é nóis. Fui!